Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu quero fazer um enxerto de uma laranja sanguínea nesse limão Tahiti. Esse limão, ele tem já uma história aqui no canal, desde o início. Tem os vídeos sobre ele fazendo a enxertia que foi feita no limão cravo, limão rosa, depois as podas de formação, a sua produção, produziu muito esse limão Tahiti. Inclusive estamos numa fase agora de florescimento e produção, ó, tem um limãozinho aqui. E também foi feito nele um enxerto de limão siciliano, olha. Tem um vídeo também. Olha, essa parte aqui é o limão siciliano, ó, cheio de espinhos. Eu quero fazer num galho aqui a parte, o enxerto da laranja sanguínea, olha. Esse galho aqui. Inclusive, esse galho foi retirado de uma planta aqui, que eu fiz uma poda de formação, a primeira poda de formação. Não sei se o vídeo dela vai sair. Não sei se já saiu, né, antes desse ou vai sair depois, mas aguardem aí que vai sair esse vídeo da primeira poda de formação dessa laranja sanguínea. Tá? Então eu vou fazer nele aqui. Eu dei uma olhada aqui, achei um galho aqui onde eu havia feito uma poda. Esse aqui, ó. Aí brotou, mas eu vou refazer. Eu vou fazer o corte aqui, tirar essa brotação e fazer um enxerto aqui. O diâmetro é o mesmo ou muito parecido, né? Isso é interessante que seja feito assim. E vou utilizar esse galho. Tem alguns outros aqui que eu poderia utilizar, olha. Esse aqui também, né? Tem uma espessura também boa. Ó, de repente eu uso esse aqui também para fazer dois enxertos. Espero que pelo menos um deles pegue. Aqui eu vou aproximar a câmera um pouquinho mais, mas é bem simples. Você que me acompanha já viu muitos vídeos sobre enxertia, vou utilizar aqui o método de garfagem. E vamos lá. Esse ponto aqui é um pouco apertado, não dá para posicionar o celular muito bem, mas eu vou tentar mostrar o máximo que eu puder, tá? Os detalhes. Mas é muito simples. Na enxertia de garfagem eu escolho um galho que vá sofrer o corte, a decepa, né? No caso esse aqui, eu vou refazer aqui esse corte. Retirar as folhas, pelo menos até aqui a altura, né? Ou o comprimento que eu vou fazer a fenda para encaixar uma cunha. Bom, depois de feito isso, eu escolho aqui nesse galho, né, que vai fornecer aqui o material, um pedaço onde ele tenha o mesmo diâmetro ou um diâmetro muito próximo ao do meu porta-enxerto, tá? Interessante também que ele seja plano, não seja torto, seja bem redondinho, igual esse, né? Olha, então é muito parecido, né? Perfeito. Agora aqui eu vou deixar mais ou menos não é o que tenho, é o que eu O que tem aqui, né, disponível, olha, eu vou deixar ele inteiro. Essa parte de cima aqui já não serve. Vou deixar essa parte inteira aqui, olha. Depois, se brotar, dependendo do vigor das brotações que vão sair aqui próximas à folha, aí eu seleciono, né, ou faço um rebaixamento, podo um pouco mais abaixo. Tá? Pode ser que saiam brotos aqui embaixo, vigorosos, né? Aí eu elimino os de cima para encurtar um pouco mais, né? Eu gosto sempre de deixar a planta bem baixa. Se não sair embaixo, sair em cima, eu mantenho assim. Ok? Então vamos lá. Eu vou aqui agora fazer uma cunha no meu cavaleiro. Interessante que a cunha não seja muito curta, assim, por exemplo, a curtinha, que aí o ângulo da cunha fica muito aberto e acaba provocando uma abertura excessiva no porta-enxerto aqui, né, nesse galho. Isso é ruim, porque depois ele não vai chegar, mesmo apertando com a fita. Então eu faço um pouco mais longo, uns 2 a 3 centímetros. Essa cunha ela encaixa mais suavemente ali. E uma leve pressão ela já vai fazer com que todas as partes se encostem. Então, vamos lá. Aqui não importa, tá? Deixar a gema desse lado, daquele ou desse, já que esse cavaleiro é bem longo. Então eu vou fazer um corte aqui de mais ou menos 2 centímetros, começando de um lado e terminando no meio, assim, tá? Agora do outro lado a mesma coisa.
começando em cima e terminando no meio. Preferência numa vez só, tá? É, não deu. Vou ter que refazer. Então eu começo de novo aqui em cima, tá? Assim, ó. O lado direito aqui faltou. Pronto, agora deu. Depois de feita a cunha, eu vou fazer uma abertura aqui no meio, com bastante cuidado, bem devagar, tá? Pronto. E agora eu encaixo o meu cavaleiro. Olha, eu tô passando a mão aqui e sinto que os dois lados estão planos. Tá? Não está nem fundo e nem alto. Isso é ótimo. Se caso uma das duas partes tivesse um diâmetro um pouco maior, mesmo assim eu poderia fazer o enxerto, tá? Bastando que deixasse pelo menos um dos dois lados plano, tá? Aqui, olha, a casca está encostando com a outra, a casca do cavalo está encostando com a casca do cavaleiro, tá? Isso é o que me interessa aqui, tá? E também eu poderia tirar esse cavaleiro, inverter, encaixar de uma outra forma, se ficar melhor o encaixe, ok? Se não, eu posso manter assim mesmo. Aí já ficou perfeito, ficou certinho. Agora, olha, uma leve pressão aqui com o fitilho. Eu já vou ter meu enxerto já quase pronto. Cadê meu fitilho? Tá aqui. Fitilho pode ser qualquer plástico, tá? Esse aqui é saco de arroz, tá? Qualquer plástico, qualquer. É, eu só não gosto de fazer, nem indico muito fazer com fita isolante, durex, fita crepe, essas coisas, tá? Plástico é muito fácil encontrar. Ele é elástico, eu preciso disso, né? É só cortar tirinhas aqui de meio centímetro, 1 centímetro, tá? E usar. Vou começar a enrolar abaixo do corte, tá? Eu dou uma esticadinha bem pouquinho e começo enrolando, ó, de baixo para cima, e vou enrolando, tá? Sempre sobrepondo a metade do fitilho sobre o fitilho anterior, o de baixo, tá? Para ter uma cobertura certinha ali. Eu não gosto de passar para cima da decepa, tá? Chegando aqui, ó, onde foi feita a decepa, já tá bom. Eu posso voltar. Só voltar aqui e já fazer a finalização aqui embaixo, com uma laçada. Pode pôr um araminho ali para prender a ponta do plástico para não sair. Pronto, tá feito. Agora eu preciso colocar um saquinho para criar uma estufa e manter a umidade aqui. Aí isso aqui transpira demais e também o próprio tempo, né? Tá muito quente, muito calor aqui. Então eu colocando esse saquinho vai ser criada uma estufa aqui e um clima úmido. Eu vou finalizar aqui embaixo. Eu não peguei, ah, peguei para finalizar, ó, colocar esse araminho. Mas pode usar o próprio fitilho. Tá? Pronto, a enxertia está pronta. É, agora, dicas. Muita gente me pergunta, e agora, o que eu faço? Eu rego, não rego, adubo, não adubo? Só continua do mesmo jeito que estava, tá? A rega e a adubação. Tá? Isso não modifica nada. Mas fique atento com a rega, né? Tem que ter rega para a planta não desidratar. Se desidratar, vai comprometer o sucesso da enxertia. Tá? Então as folhas sempre, olha, sempre bem abertas, tá? Cuida dessa rega. É, época, né? A época da enxertia dos cítricos pode ser feita o ano todo. E eu só não gosto de fazer no período muito frio. Aqui é sul, tem época que faz muito frio, né? Então a planta entra numa dormência e desacelera, né? Então fica mais tempo para ver um pegamento aqui. E com isso, tendo mais tempo, a chance de pegamento é menor. Então eu tenho que evitar isso também. Então é interessante fazer essa enxertia numa época que a planta está acordando, né? Está brotando, está saindo da dormência. Que aqui, no caso, hoje, estamos no mês de agosto, é o final do inverno já, e está começando a haver brotação. Então tem atividade. Então com isso facilita muito
o pegamento desse enxerto, tá? Bom, que mais? Lua. Não uso fase de lua para fazer enxerto. Eu tenho vários vídeos onde eu fiz uma pesquisa muito ampla e publiquei vários artigos científicos, testes, que mostram que a fase da lua não tem influência nenhuma ou alguma sobre a enxertia. Ok? Sol. Sol. Deixa pegar sol, à vontade. O que não pode é falta de sol, tá? O sol vai ajudar muito aqui no processo da fotossíntese, nessa casca verde aqui. Vai produzir o hormônio e vai fazer que haja um melhor pegamento também. Ok? Então, luz, não se preocupe com o sol, tá? Deixa pegar sol à vontade. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer um enxerto aqui e um outro ali. Tá? Aqui lá eu não vou filmar não, aqui é o mesmo procedimento, tá? Abre ali, encaixa, isola, coloca o saquinho e tá feito. Espero que pelo menos um pegue. Vou torcer para os dois pegarem, né? Mas pelo menos um pegue para eu mostrar o resultado para vocês daqui a uns 30, 40 dias. Terminei. Inclusive a outra enxertia foi feita aqui nesse outro galho. E quero deixar uma dica também. Quando a enxertia for feita numa planta adulta, no caso aqui essa classifica-se como múltipla enxertia, né? Que se utiliza galhos de uma planta para colocar outras variedades. Se faça o enxerto em galhos vigorosos, tá? Galhos ortotrópicos. Olha, esse, por exemplo, esse aqui, olha. Tem alguns aqui, não sei se vai entrar aí no enquadramento, olha. Esse aqui, né? Dá para perceber nitidamente o vigor desses galhos, tá? Evitem fazer o enxerto em galhos secundários, como esse, tá? Esse aqui, tem um outro aqui, tá? Não faça um enxerto, pode até pegar, mas não se desenvolve, ok?